Como é que é, malta do aço? Hoje vamos à descoberta de mais um Perdidos e Achados, é Gil? Vamos lá ver o que é que vem hoje. Vamos lá ver o que é que vem hoje. Pois bem, vocês viram que eu despachei, entre aspas, o meu 106 GTI e disse no vídeo que eu tinha uns carros em vista para, pronto, ir ver, conteúdo novo para o canal, um carro diferente e tal. Hoje vai ser o dia que eu vou ver um deles. E levo já aqui o meu amigo Gil, porque no caso de dar para ver, gostar, pagar e trazer, temos aqui um driver. Eu experimento já. Se chegar até casa. Não, meu, é um carro que foi enviado por um subscritor, um rapaz que segue o meu canal, viu que eu andava à procura de novo conteúdo e mandou-me mensagem. Pá, eu tenho aqui este carro, está parado há uns quantos anos, não fosse um carro para o meu canal, né? Tem que estar sempre parado há muitos anos. Está a precisar de muitas algumas coisas. Achas que é o conteúdo fixe para o teu canal? Olha, vens cá, vens ver o carro, diz o que é que achas, gostares, levas, pagas, se não gostares, não levas. Então, a gente estamos a ir à Figueira da Foz, faltam-nos aproximadamente 150 km, já arrancámos há um bocadinho, mas vimos devagarinho, porque andei às autoridades da Operação Verão Férias, Páscoa e Outono. E o gasóleo cada vez está mais caro. E o gasóleo está mais, mas isto, olha, isto vem fazer uma médiazinha de 4,5 também. Mas, não podemos não queixar. Também não é. Não é. Ganda moeda. Dá. 140 dá. Ah, sim. 140 dá. E vamos aqui com conforto. Bem, fiquem por aí. Vamos tentar documentar a vistoria do carro, primeiras impressões e quem sabe comprar ou não comprar. Não passem já o vídeo à frente. Deixem a coisa rolar, que é para ter aquele interesse, aquele suspense. Não é? Vocês, quando estão com uma garina, também gostam daquilo tudo, não é? Ai, conta tudo, conta tudo. Vai, fiquem por aí. Vamos ver o carro. Não posso dizer qual é, vamos ver o carro. Carro. É um carro, é uma marca que tu gostas. Sim. E que eu também gosto. Ai, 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 já estava aqui, já quase captávamos. Não é para fazer mesmo, mas... É. Pode ser que para cá a gente passe. Passa. Vamos com um carro que é o espírito da lei. Vai! Fiquem por aí, vamos lá ver um carrito. Bem, já chegámos aqui, temos ali o nosso stoller, tenho aqui o meu assistente. Aí é o assistente. Meu assistente. Das minis. Temos aqui o proprietário, amigo Pedro. Tudo bem? Estás pronto para te levar o carro? Certo. Está? Está pronto para levar ou não? Estás... Onde é que o tens? Está ali. Está aqui escondido? Está aqui escondido. Gil, vamos... esta acho que é a primeira compra que a gente vai fazer, que vai revelar qual é logo no primeiro. No primeiro dia. Logo à grande? Podes abrir, companheiro. Podes? Pô, olha! Ó, Gil. Tem capote e tudo. Está tapado ainda. Estava com frio. Estava com frio. Então, mas pronto, podes tirar. Posso? Tira lá para a gente revelar à malta o que é. E olha, eu vou fazer pior ainda. Olha, eu vou fazer... Olha, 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 já está a esfritar. Tira, tira, tira. Tira tudo, tira tudo. Tira tudo. Temos aqui um Del Solzinho, que é isto? É um 1500? 1500, 1600. É um VTI. Original? Original. Abre o capô. Abre o capô. Gil, confere. Estamos... Ao menos um carro a mais. Estamos com fé, Gil? Vai. Vamos levar um VTI original? Pode ser. Branco? Tu não. Sabes abrir ainda uma coisa de um ontem ou não? Acho que sim. Era para aqui alguns... Aí, acho que... Exatamente. Gil, isto um gajo até ganha logo vida. Muito top. Hã? Até ganha logo vida quando vê que a dizer aqui o Vítor, quando lê aqui Vítor. Pois é, aqui a bomba coisa, o distribuidor. Não começa a inventar, não começa a inventar. Amigo Pedro, este vai comigo? Vamos lá ver? Se quiseres, se quiseres. Olha, ele não anda há quanto tempo a ficar aqui registado? Este carro deixou de ser o teu carro de dia a dia, mais ou menos há quanto tempo? Já sai para aí alguns 5 anos. 5 anos. Não, 5 anos. Mais um desenterrado, Gil. Mais um desenterrado. Mais um desenterrado. Ele está aqui esquecido. É, já está esquecido há muito tempo. Há 5 aninhos que ele está aqui. Há 5 anos. E vai pegar a primeira. É onda? É onda. Vamos experimentar? Vamos experimentar? Bora lá, Gil. Olha aqui o powerbankzinho aqui de chinês. Aqui. Olha, vê lá se me estás a filmar. Não? Ah, pois, eu tenho que olhar para aqui. Já. Parece que deixa uma aventura aí. Não sou profissional, não é? Será que ele pega ao fim destes anos todos? Tenta-te na bolsa que é amigo que vai ser. Amigo Pedro,
Vai lá dar a chave. Não, faz tu. Sou eu? Aí. Sou eu? É, esta parte do mestre tremeu um coche. Estás a tremer? É pá, um bocadinho. Estás com medo? Isto é onda, meu. Espera aí. Vá. Tu és maluco! Ao fim de 5 anos! Tu és maluco! Olha para isto! Está calado! Olha para isto! É pá, onda que é onda! Está aqui, se tivesse aqui mais 10 anos, era igual! É a primeira! Depois dizia malta assim, pois! Tendencioso, as ondas falam sempre assim. É impossível não falar de outra forma, meu. Não há maneira. É impossível. Onde é onda, companheiro? Não há hipótese, meu. Gil, diga aí a cenazinha. Diga aí. Uma e o outro. É exato, pois devia ser ao contrário. Mas o amigo Gil, pronto. Não. Já tem que ter um desconto, já tem uma avaria. É a reserva acesa. Tem a avaria do depósito. Essa é a que vai estar sempre acesa. Tem a avaria do Que é meus putos do aço. Pá, tenho aqui já um novo parceiro de vídeo, diz olá. Vocês agora devem estar a achar isto bué estranho, porque ainda agora estava dia e já está noite. E porquê? Está ali um reboque, não é? Se está ali um reboque, está aqui o Del Sol, não é? Pronto, eu já sei que vos vou ouvir. Estes gajos já no Costa me disseram a mesma coisa. Não devias ter posto, tentado pôr o carro a trabalhar, carros parados há muito tempo. Pá, mas eu sou assim, eu sou pirata. E este ainda fiz pior. Eu e o meu amigo Gil, que agora já não está aqui, já o fui levar a casa. Decidimos assim, epá, o carro estava a trabalhar tão bem, ventoinha disparava, estava tudo tão bom, que a gente pensou assim, vamos arrancar e o carro vai a andar até casa. Mas não foi. Ficou aqui parado porquê? Porque ali atrás na autoestrada começou a aquecer a temperatura, a aquecer, e eu antes de derreter-se a peça, entrei na área de serviço, pá, e ficou aqui. Deixámos-o aqui, ficou aqui, paradinho, à espera do quê? Fui levar o Gil a casa, e telefonei aqui ao meu amigo, olha, desta vez vou filmar melhor aqui o teu reboque. A malta, quando foi o Corsa, disse, epá, nem filmaste o homem do reboque. Deviam ser amigos teus, de certeza. Nem filmaste o homem do reboque. RP24, é assim que é? É isso mesmo. RP24, é 24 horas? Tem dias. Hoje é quase. Aí eu liguei ao homem e disse, amigo, pá, estás lembrado do gajo do Corsa? Tenho outro problema, mas é um Honda. Epá, e o rapaz disponível, estavas a vir do Algarve, não foi? Algarve. Disponibilizou-se para vir buscar o Del Sol. Está aqui, a temperatura subiu, não sei se será passagem na junta, será radiadores entupidos, será termostato, alguma coisa aqui fez ele soltar a temperatura para cima. Portanto, amigo, vamos carregá-lo? Vamos, bora. Vamos lá, vamos pô-lo ali alinhado e depois siga vamos para cima.
está carregado, está prontinho para levar. Eu queria levar o carro para a minha casa para amanhã fazer um videozinho melhor, ver mesmo como é que o carro estava, porque o carro estava a trabalhar bem e tudo indicava que eu ia chegar a casa. Mas pronto, armei-me a Inácio, né? Eu e o Gil armámos a Inácios e quisemos ir a andar e o carro, como eu disse, começou a aquecer. Portanto, ele daqui vai para a HR Garage, mais um carro meu lá, é só aquela oficina que nada é só carros meus, vai lá ficar e eu amanhã continuo o vídeo já com a minha roupa, que esta roupa emprestou-me o Gil quando eu deixei, que eu vinha armado em verão, calção e t-shirt, estava cheio de frio. Então, cortamos aqui o vídeo hoje, para vocês vai ser no mesmo vídeo, mas eu amanhã vou lá ao Hugo Rosa ver melhor como é que isto está por dentro, mal, etc, coisas que a gente não viu no início deste vídeo. Vai, fica em Burica, a gente vai, vamos a caminho. Uma viagem grande. Grande, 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 grande. Olha, se for como foi para cá, eu venho a picar milho. Vai, vamos embora. Bem, pessoal, dia seguinte, temos aqui o Del Sol já na HR Garage. Pá, eu acho que é já bruxaria destes homens que os meus carros vêm todos cá parar. Eles gostam muito de ter aqui carros meus. E já temos aqui o Del Sol VTI, mas não temos boas notícias. Temos boas num ponto. Vou-vos mostrar agora melhor aqui o carro. Está fechada deste lado. Vou-vos mostrar agora melhor o carro. O carro tem aqui alguns afazeres. Estas colunas, pronto, isto é malta do SPL. Na altura era o que era. Vou tentar arranjar umas forras, mas de resto o carro por dentro está impecável, impecável. A pintura, pá, tem aqui umas falhas, deve ter sido pintado já e não tiveram cuidado a isolar, deve ter sido daquelas pinturas que é só isolar por fora. Tem aqui um picozinho, nada de especial, creio que deste lado também tem aqui outro aqui, também nada de mais. Agora, passamos a coisas sérias. Como vocês viram, eu arranquei com o carro a andar e a viagem correu mal. O carro aqueceu, eu ainda o desliguei, mas já não fui a tempo. Não fui a tempo porquê? Agora aqui chegando de reboque, depois chamei o reboque e tal. Ah, antes de mais o rapaz do reboque foi impecável. Eu vou deixar na descrição o link do homem. Se fizerem de reboques, atenção, ele não faz seguros, só faz particulares. O rapaz impecável, impecável. Vou deixar na descrição o link do homem. Mas o que eu estava a dizer, o carro aqueceu na viagem, eu desliguei, mas já não fui a tempo. Chegado aqui à HR Garage, o homem verificou que isto agora não pega. Ele lá pegava, agora não pega, possivelmente deu aqui um toquezinho devido à temperatura. O termostato deve ter colado, o motor trabalhou seco, esquentou e deve ter dado ali uma fritadazinha. Agora dizem vocês, e bem, é bem feita, andas, tens sempre a mania dos carros abandonados, pôres-os a trabalhar e quereres andar, é bem feita. E é, vocês têm a razão, é mesmo bem feita. Mas se tivesse corrido bem era uma grande história. Correu mal é uma merda de história, mas não deixa de ser uma história. Portanto, epá, olha, arrisquei, correu mal. É assim, é feita de riscos. Se tivesse corrido bem, tínhamos aqui um Del Sol com uma historiazita pela viagem, com o Gil e tal, uma coisa engraçada, uma coisa porreira. Correu mal, digamos assim, olha, agora vou, em bom português, agarrar-me ao prejuízo e repará-lo. Não é nada que eu já não tenha feito, o meu passado foi todo de B16, B18, B20 e pronto, estou mais à vontade porque sei que estes motores trabalham-se bem e não há problema nenhum quando avariam, quando acordam, ainda acordam sempre melhores, tenho alguma confiança nisto. Portanto, é só voltar à era do antigamente e abrir, reparar e pôr tudo a funcionar novamente. O carro efetivamente estava a trabalhar bem, estava tudo ok, está-me a dar bastante pena ter acontecido isto, mas possivelmente já tinha algum toquezinho que a gente não sabe. Não estou a dizer que o antigo dono me enganou, nada disso, o carro estava a trabalhar bem, estava tudo bem, mas podia já ter aqui um toquezinho e ter feito isto. Pode ter sido 100% a culpa minha, enfim, só Deus sabe. Mas pronto, está aqui o Del Sol, agora vai ser um tema que vai ficar em stand-by. Vamos arranjar com calma, vamos primeiro acabar o Punto GT, depois acabar o Corsa, depois vamos agarrar aqui ao Del Sol, mas já temos um Del Sol. Fiquem bem, um grande abraço e um grande gás!